Perguntar uma outra coisa, né, sobre essa guerra, né? A gente viu até mesmo esses dias o Stoltenberg, né, o Jens Stoltenberg, falando que essa guerra pode durar alguns anos ainda. Você acha que a gente pode acabar vendo essa guerra na Ucrânia durar múltiplos anos aí para frente? Ah, e justamente também sobre a questão financeira em relação a tudo isso. A Rússia tem grana para continuar o seu ataque durante todo esse tempo, né? Mais de um ano? Olha, essa perenidade do conflito é muito natural do que nós chamamos hoje das guerras irregulares, né? Então, percebemos aí que algumas facções, algumas insurgências, e até grupos de resistência junto a forças regulares, vamos dizer assim, de países, causam essa fricção da guerra, né? Esse embate. Então a gente percebe que isso de fato pode se prolongar e é quase que na atualidade um processo natural desses conflitos. Percebemos também que a Rússia, por exercer e ter um estado muito forte sobre a sua população, não tem tanta preocupação ou não se debruça tanto com o bem-estar da sua população, visto a questão monetária. Se tiver que empreender, se tiver que despender novos tributos, né, uma classe ali de impostos para poder financiar e também trazer novos fomentos de armamento para esse conflito, creio que isso não será um problema, justamente por agora ter ao seu lado, né, sempre teve, na verdade, a China. A China não dispõe de armamentos, porém o tráfego ali financeiro, vamos colocar a saúde financeira junto a esses dois blocos, a esses dois grandes países, perdão, faz com que a Rússia continue progredindo, mesmo que de forma lenta. Devemos lembrar que no ano de 2004 e alguns anos aí da década de 90 à frente, a Rússia fez muitos acordos e tratados econômicos junto a esses países que fazem fronteira, que são as ex-colônias soviéticas, ou melhor, os ex-países que compunham a antiga União Soviética. E estabelece justamente ali uma área de comércio, né? Quase que uma perspectiva de livre comércio entre eles. Então, de certo modo, mesmo que de maneira ínfima, a gente consegue perceber uma comercialização dentro da Rússia e fora da Rússia. É um pouco difícil para a área bélica, porém irá perdurar ainda nessa atualidade.